te ajudar a prosseguir. Deus deu pra mim a brigada solidária. Deus deu pra mim o amor pra você. Vamos dar as mãos e viver. Bom dia, jovem. Bom dia. Seu nome, por favor? Marta de Zaré. É uma das integrantes da Brigada Jovem Solidária? Sim, sou uma das integrantes da Brigada Jovem Solidária. Ouvimos dizer que será criado um núcleo no município de Cotoxo, é verdade? Sim, vai ser criado um núcleo para, tipo, no caso de emergências de sangue, este núcleo mesmo já estão formados lá no Quiteche, então eles podem dar sangue. Em vez de nós sair do UIS para Quiteche, eles que já estão próximos podem salvar a classe só, e sucessivamente assim. Isso quer dizer que está a dar-se continuidade ao projeto UIS Vermelho? Sim, está a dar continuidade ao projeto UIS Vermelho, até muito pelo contrário, que o UIS está a crescer. Este é mais um dos municípios do UIS que está a se formar um núcleo, porque já temos no Songo, na Damba, no Sanza e em outros municípios. Então, o nosso objetivo é expandir a província em geral com a Brigada Jovem Solidária. Ok, muito obrigada pela sua participação. De nada. Bom dia, jovem. Bom dia. Seu nome, por favor? Sandro Manuel. Santos? Sandro Manuel. Manuel. Jovem, visto que vamos ao Quiteche para empossamento da Brigada Jovens Solidários lá, qual é a sua expectativa para a viagem? Bem, a minha expectativa é muito alta, visto que vamos para uma atividade. Eu espero que todo mundo se comporte do melhor jeito possível e principalmente que corra da melhor forma, como tem sido hábito por parte do grupo. E como membro da Brigada Jovem Solidária, o que é doar sangue para ti? Bem, como já é sabido por nós, doar sangue é salvar vida. Qualquer cidadão tem possibilidade de doar sangue e que a sua saúde esteja em bom estado e, principalmente, seja de solidariedade. Não aceito aqueles que usam sangue como meio de angariar fundos. Para mim, doar sangue é mistério para salvar vida. Muito obrigada pela sua participação. Obrigado. E para findar, gostaríamos de pedir a sua mensagem. Qual o apelo que você deixa para os mais jovens e não só, que ainda não aderiram à brigada aqui na província? Bem, a mensagem que eu deixo para todos os jovens da província e não só, quando eles aderiram ao grupo, vejo que é um grupo solidário, é sempre bom fazer parte de algum grupo com essa magnitude. Okay, muito obrigada. Obrigado. Boa tarde, jovem. Boa tarde. O jovem é um dos aderentes da Brigada Jovem Solidária? Sim, sou. Sabendo que vamos ao Quiteche para o empossamento da Brigada lá, quais são as suas expectativas para a viagem de hoje? As minhas expectativas para a viagem de hoje é que espero doar sangue e contribuir para a Brigada Jovem Solidária. Ok, sabendo que doar sangue é partilhar vida, o jovem sente-se satisfeito com o cargo que exerce como membro da Brigada Jovem Solidária? Muito satisfeito. Como brigadista, sinto feliz. Espero atingir metas boas para a Brigada Jovem Solidária. Qual é a mensagem que tu deixas para as pessoas que ainda não aderiram à Brigada? É mesmo a aderência. Sensibilizados no sentido de que eles possam fazer parte da Brigada Jovem Solidária. Ok, muito obrigada pela sua participação. Ok. Falamos com alguns jovens da Brigada Jovens Solidários, sabendo que vamos de viagem a caminho do Quiteche. Eu sou Angelina Félix Alberto. Essa é a revista Ieto para mais uma entrevista.
Bom dia, caros telespectadores. O programa Yetuando da revista Yetu está presente para mais uma atividade da Brigada Jovens Solidários, no que é a criação do núcleo da Brigada no município do Quiteixo. Eu sou Angelina Félix e este é o programa Yetuando. Uma vida, essa Brigada Jovem Solidária, essa Brigada Jovem Solidária, essa Brigada Jovem Solidária, essa Brigada Jovem Solidária. Jovem solidário, yeah, jovem, se não é solidário, este é o momento. Precisamos do teu apoio para ajudar, ajudar a sociedade no geral. Passamos isto pelo bem da nossa humanidade. Tu és humano. Muito bom dia, por favor, mais uma vez. Bom dia, sim. Chefe, estamos aqui para mais uma atividade da Brigada Jovens Solidários, o que é a criação do núcleo da Brigada aqui no município. Gostaríamos de saber qual é a recepção que foi essa iniciativa da Brigada Jovens Solidários diante do chefe. Ok, essa é uma boa iniciativa, muito obrigado pela oportunidade, porque visto que nós, desse município de Anjiquiteixe, temos muitos casos, né, na questão de doação de sangue, e este nosso centro municipal de saúde recebe vários pacientes que venham de várias localidades, não é? E às vezes que pacientes chegam tardia nas unidades sanitárias, às vezes vêm mais com anemias, não é? E temos muitos problemas, às vezes os grupos sanguíneos, principalmente os grupos negativos, que nos complica bastante. E na verdade às vezes temos perdido algumas almas de certas pessoas, porque é falta mesmo de sangue, né? Mas com essa iniciativa da Brigada Jovem, né, a nível da província, que está se criar um comitê ou um núcleo a nível do município, isso acredito que vai nos ajudar, que gostamos bastante, que acreditamos que vamos evitar a mortalidade a nível do município. Ok, chefe, gostaríamos de saber qual é a sua expectativa para a atividade de hoje. Sim, ok. Espero que a comissão ou o núcleo que vai ser eleito, não é? Que pelo menos que trabalhem com mais força, dedicação e que não se envaidece, não é? Que devem estar preparados mesmo em qualquer hora que a gente tiver a precisar o tão líquido especioso, e devem sempre aparecer nas unidades sanitárias. E pedir mais uma vez coragem, força, e nós contamos sempre também com a direção municipal e a administração municipal. Vamos apoiando sempre. E pedimos também que alguns outros jovens interessados que fazem também parte dessa comissão. E, chefe, para findar, gostávamos que seja a sua mensagem, agora que vai ser criada a Brigada cá no município, para os jovens que ainda não aderiram, que ainda não têm conhecimento acerca da Brigada Jovens Solidários. Ok. A mensagem é o seguinte, que os jovens da nível do município que tenham conhecimento que vai se criar uma Brigada Jovem daqui do município, então acredito que não ficam de fora, aproximam com essa brigada para que o nosso município avance mais, pelo menos, porque para a gente evitar, porque nós sabemos os casos que nos acontecem a nível das unidades sanitárias, então pedia toda a juventude, todos os jovens do município que venham, que fazem parte, que também abracem o comitê, o núcleo que vai se criar nesse município. Ok, muito obrigada pela sua participação. Obrigado, obrigado. Bom dia mais uma vez, caros jovens. Primeiro de desejar aos colegas brigadistas, sejam bem-vindos a este município de Anjiquiteixe. O município congratula mais uma vez pela vossa presença. Agradecer ao secretariado Executivo Provincial da Brigada Jovem Solidária, à Direção Provincial da Saúde, por terem escolhido hoje o nosso município e termos esta grande ocasião de se criar hoje no nosso município a Brigada Jovem Solidária. De facto, nos sentimos mais uma vez orgulhosos por esta grande oferta que hoje o município vai beneficiar, porque quando se trata de Brigada Jovem Solidária, as três siglas nos dão um grande significado perante a nossa própria sociedade. Só o termo solidário dá um grande significado em qualquer parte do mundo.
Por isso que eu não tenho muitas palavras para agradecer, a não desejar a todos que sintam-se à vontade como estivessem nas vossas próprias casas. Muito obrigado. Com a permissão, Sua Excelência, Senhora Administradora Adjunto, assim como do segundo secretário do nosso partido, é com agrado que estamos nesta sala para mais uma vez reforçarmos o secretariado provincial. É uma atividade humanitária de grande responsabilidade e um grande privilégio, mais uma vez, para darmos a resposta das emergências médicas na nossa província, a criação do secretariado provincial desde agosto do ano passado já permitiu ou facilitou e já salvaram tantas vidas. O gesto da sede da província é que nós hoje levamos para a sede do município de Angiquitéxia. São jovens humildes, honestos, combatentes de linha de frente. Em qualquer momento que uma vida estiver em perigo e nas nossas unidades sanitárias faltar uma gota de sangue, são chamados. A brigada é uma brigada juvenil, mas não está isento os adultos. Segundo a Organização Mundial de Saúde, a partir dos 18 anos e menos de 60 anos, desde que o estado de saúde o permite, pode doar. Os jovens estão à frente, nós como mais velhos devemos nos integrar na brigada para darmos respostas efetivas às carências de sangue dos nossos hospitais. Não tenho muito para dizer, mais uma vez estamos satisfeitos com a presença da juventude neste sábado. Vamos no ar baixando a taxa de mortalidade. Uma gota de sangue, uma vida, uma gota de sangue. Uma vida, uma gota de sangue. Uma vida, essa brigada jovem solidária. Essa brigada jovem solidária. Essa brigada jovem solidária. Essa brigada jovem solidária. Jovem, se não é solidário, este é o momento. Precisamos do teu apoio para ajudar, sociedade, no geral. Passamos este pelo bem da nossa humanidade. Tu és humano, não deixa humano a morrer em vão. Avante quem é briga deste estado para pé. Brigadistas, fosse a especial atenção para então lermos o espaço de nomeação e também o termo de tomada de posse da Brigada Jovem Solidária a nível do município de Angiquitéxia.
Despacho número 5 do Secretariado Executivo Luís da Brigada Jovem Solta. Tendo sido fixada a nova estrutura orgânica do Núcleo Municipal de Tanja Quitês, enquanto representantes da Brigada Jovem Solidário de Luís, havendo necessidade de se conferir legalidade funcional a esse Núcleo Municipal, determino. É nomeado o Núcleo Municipal de Tanja Quitês da Brigada Jovem Solidário com a seguinte composição. Júlio Cassumba Cassado, secretário municipal. Cristina Pinto, coordenadora para projetos e desenvolvimento da Brigada. Jacinto Cordeiro, coordenador para organização e mobilização. Aldeone Gelson Gouveia, coordenador para administração e finanças. Arsênio Mário Castilho, coordenador para informação e marketing. Cumpra-se. Obrigado, Jovem Solidário. Uma gota de sangue, uma vida. Luís, aos 18 de outubro de 2016, o secretário provincial executivo, Diniz Almando Félix Alberto. Assim está a construção do grupo da Brigada Jovem Solidário de Ângelo Teixe. Desta feita, vamos ler o termo de tomada de posse e também pedir aos brigadistas que não pedem que vamos. A tomada de posse, mas também poder fazer a assinatura do respectivo termo de tomada de posse da Brigada Jovem Solidário de Ângelo Teixe. Para te ajudar a prosseguir, Deus deu para mim a Brigada Solidária. Deus deu para mim o amor para vencer. Vamos dar as mãos e viver em união. Vamos dar as mãos e viver com o Senhor. Nós comprometemos-nos em levar a relevante atividade com a ajuda da Brigada Provincial e com o apoio da Administração Municipal. Em suma, só temos que agradecer. Mais outras palavras nós não teremos, porque veremos o que nós podemos fazer por frente. Muito obrigado. Quais são as expectativas que têm para o trabalho da Brigada cá no município? A princípio nós criamos esta brigada aqui no município, enquadrada naqueles que são os projetos e planos de ação e expansão da brigada a nível dos municípios e com vista ao crescimento da organização, quer qualitativamente assim como quantitativamente também. Dizer que questões ligadas às expectativas nós temos em crer que são boas, nós impulsamos aqui jovens com espírito de patriotismo, são dinâmicos, têm espírito de entrega, e isso é muito bom, é característico a qualquer um dos membros afeto à Brigada Jovem Solidários. Tem JS, uma gota de sangue, uma vida. Aqui tem jovem, aqui tem sangue, e aqui tem sangue, aqui tem jovem. A criação do todo municipal da Brigada Jovem Solidários, no Tanja Quitês, enquadra-se nas estratégias de expansão e crescimento qualitativo e quantitativo do número de doadores que a Brigada Jovem Solidária do Rio controla. Sendo assim, gostaríamos de, em primeira instância, agradecer o esforço e espírito de abnegação da Brigada a Administração Municipal do Tanja Quitês pelo acolhimento e hospitalidade a quem eu peço uma salva de palmas. Eu gostava de saber como foi para si a recepção da solicitação da Brigada Jovem Solidários da província do Ige para exercer um papel que é tão importante da Brigada aqui no município. Olá, eu sinto-me bem, em particular os munícipes de Tanja Quitês sentiram-se bem. Foi um gesto de agradecimento, não contávamos com esse gesto, mas hoje já temos uma brigada constituída no município do Danje e que vai salvar a vida de muita gente, porque essa é uma brigada que veio para salvar a vida das pessoas, não só de crianças, mas adultos também.
para o município do Anjiquitês. Quais são as suas expectativas agora que foi empossada para este cargo cá no município? Bom, em primeiro lugar, agradecer, né, pela confiança que me foi depositada a partir das entidades máximas do município, isso é, a administração e também ao comitê e lá onde eu trabalho. A partir de agora em diante que fui empossada nesse mesmo cargo, naquilo que me foi depositado, a confiança que me foi depositada pelas entidades máximas, espero também que eles, em colaboração conosco, trabalhemos juntos para que possamos levar mais além aquilo que é o benefício para o município. Em termos de brigada cá no município, qual é a sua meta para a Brigada Jovens Solidários no Quitês? Bem, a nossa meta é para trabalharmos com todos. Nós vamos trabalhar com todos os munícipes que tiverem necessitados e para dar o nosso máximo. Visto que nós lá no nosso laboratório, temos, ou no nosso centro de saúde, temos tido muita dificuldade de sangue e que tem se perdido muitas vidas, então desta vez com a criatividade deste mesmo núcleo no município, creio eu que vamos fazer algo diferente. Mas caso estamos a precisar, quem salva a vida tem que ter privilégios. Com a saúde, salva nos quatro. Já se não pode chegar aqui e ser focalizado. Só para vos apresentar que este é o nosso espaço. Este é o nosso espaço. Depois de mobilizar mais lá, onde venho é aqui. Aqui, assim observamos. Olha qual é o perigo que nós temos. Neste preciso momento, se me chegar a ter uma necessidade, até que chegue o risco, perca a vida. Próximos dias, isto nunca pode acontecer com o que deixa. Ponto estratégico. Banco de sangue. Não está a funcionar. O grande desafio é o meu chefe aqui. Criar todas as condições. A senhora do administrador, nós estamos disponíveis. Bem, nós vamos. E mobilizar os mais velhos. Muito bom dia. Bom dia. Chefe, visto que estamos no município do Quitês para a criação do núcleo da brigada cá no município, qual é o impacto que tirou da atividade realizada cá neste município? O impacto foi positivo, houve muita participação, quer da juventude, assim como os responsáveis do município, na presença do senhor administrador adjunto, assim como comandante de polícia e outros. O impacto foi positivo, uma boa participação. Em termos de recepção e dos membros empossados, podemos dizer que houve um impacto positivo, negativo, suficiente? Em termos dos membros empossados, o impacto é positivo. São jovens ativos, bem selecionados, contamos com eles, que aqui sendo a porta de entrada e a estrada onde tem ocorrido mais acidentes, temos toda a confiança que próximos dias teremos reservas de sangue no Centro Municipal do Quitês. Nós estamos certos que teremos uma brigada nos próximos dias que sabe trabalhar, sabe cumprir com as orientações a nível provincial, assim também como a nível nacional. De agora adiante, nós desejamos aos recém-impulsados trabalho, trabalho e trabalho. Ok. Em casos de sangue na província do Uíge em geral, até que ponto estamos? Será que existe a mesma escassez de sangue da província como era antes? Com a presença do Secretariado de Jovens Solidários, já minimizamos a situação. Já não temos tido aquelas carências, no caso das unidades, as duas unidades principais da província, que era a maternidade municipal, assim como o Hospital Geral. Sempre quando houver uma carência, solicitam e os nossos jovens estão prontos a atender a demanda.
com isso temos a dizer que em termos de brigada já estamos num bom passo, relativamente e em função daquilo que nós fomos há um ano, de um tempo a essa parte. Já estamos muito bem, estamos aproximadamente a 60%. E até o final do ano acreditamos que vamos conseguir atingir com todos os objetivos que nós preconizamos a nível do ano, ou seja, em função do ano 2016. E em 2017 estamos certos de que estaremos em todas as províncias, em todos os municípios, digamos, em todas as escolas médias e universidades, assim também como alguns núcleos nos bairros, com vista a alargarmos mesmo o número de doadores. Porque uma das premissas que nós fizemos, um dos compromissos que nós assinamos com as estruturas centrais, é que no IS pode-se morrer por falta de medicamentos, não por falta de sangue. Por isso é que nós estamos aqui à brigada. A criação da brigada cá hoje dá sequência ao projeto IS Vermelho, não é? Ela enquadra-se no programa IS Vermelho, não dá sequência, porque o programa IS Vermelho é um programa que nós usamos em função daquilo que são as campanhas de doação de sangue. E visto que hoje não fizemos campanha de doação de sangue, aqui simplesmente constituímos um núcleo. Uma gota de sangue, uma vida! Uma gota de sangue, uma vida! Essa brigada jovem solidária! Essa brigada jovem solidária! Essa brigada jovem solidária! Essa brigada jovem solidária! Jovem solidário. Yeah, jovem, se não é solidário, este é o momento. Precisamos do teu apoio para ajudar.